Boa noite, amigos. Estamos abrindo o nosso Cadeira Cativa. Internacional contratando, hein? E meio que por atacado agora, né? Internacional está trazendo o Zeca. Augusto Nogueira está voltando agora do México. Vai direto para São Paulo, depois para Santos. Para acertar a contratação de Zeca, a troca de Zeca por Sacha, jogador do Internacional. E Luca, conforme antecipei ontem no meu Twitter, no Facebook, e aqui mesmo, né? Luca está acertado com o Internacional, apenas resta a realização de exames médicos. São as duas principais informações do dia. Na verdade, a troca do Sacha pelo Zeca, eu ainda estou esperando um pouquinho para dar fé nesse negócio. Uma vez que será julgado o processo do Zeca contra o Santos em última instância. Se o jogador ganhar, ficaria livre, né? Então, por que que faria o negócio com o Internacional alguns dias antes do julgamento do seu processo contra o Santos? É meio que estranha esta situação envolvendo o atleta Zeca. O Inter já está acertado com o Zeca, o Santos já está acertado com o Sacha. Em princípio, cada um fica com 50% dos direitos federativos, para não ficar aquele mimimi de que quem vale mais. Quando for repassado para o exterior, aí cada um ganha metade. Enquanto isso, os dois vão trabalhando, né? O Zeca, que não joga 5 para 6 meses aqui no Internacional, e o Sacha, que vai muitíssimo bem, obrigado, inclusive jogando bem em Taça Libertadores da América com a camisa do Peixe. A propósito dessa troca ainda, cada um dos clubes, o Internacional vai ressarcir no percentual o parceiro de negócio, que é o Augusto Nogueira, que é sem mais lá quem, né? O Augusto Nogueira há muitos e muitos anos. Acho que o Sacha foi o primeiro jogador do Augusto Nogueira quando ele se separou lá do Gilmar Veloz, que ele trabalhou junto com o Gilmar Veloz no início dessa caminhada como empresário. E o Santos também vai ressarcir os parceiros, os que fatiam os direitos federativos do Zeca. É um negócio complicado. É um negócio que envolve também a justiça, por isso que eu acho que vai ainda até o final do mês para ir para o bem bom que é o papel. Ou não, né? Daqui a pouco o Zeca ficou 5 meses, 6 brigando com o Santos na justiça, ou até mais, porque faz um tempo que está na justiça contra o Peixe, e agora resolve tirar a ação, que seria surpreendente. Mas são os negócios, né? Daqui a pouco é compensador para ele vir para o Internacional, pode ter ficado com um pedaço maior do passe quando vem a ser transacionado com a Europa, se é que vai ser, tem só 23 anos, e o mesmo acontecendo com o Sacha, que aqui no Internacional era vaiado, execrado, desdenhado, né? E agora o Sacha encontrou, né? Se reencontrou com o futebol, encontrou de novo um bom desempenho lá no Santos. Enfim, são os dois negócios que o Internacional está fazendo, o Inter que está contratando por atacado. Deixa eu pegar uma opinião do Charlon Fantial, que é conselheiro do Internacional. Ex-conselheiro, né? Eu imaginei, porque é que você já foi interino, não, já foi suplente. Suplente. E já foi conselheiro. Sim. E agora é ex-conselheiro. Então foi as três coisas. Ex-conselheiro do Internacional e é um dos líderes de oposição, está aí num movimento envolvendo também o Zé Amarante e tal. Vamos ver se ele vai falar sobre isso também. É, já o Inter se movimenta, não há uma satisfação com o desempenho de quem está no poder, isso é óbvio, né? E tanto é que agora o povo do clube saiu do comando do Internacional e quem saiu do povo do clube foi o César Schunemann, que ficou treinando as meninas no futebol feminino do Internacional. Quero saber do Charlon Fantial, ex-conselheiro do Internacional, um dos líderes da oposição, a respeito dessas duas contratações e do elenco do Internacional. Se, mediante essa aquisição do Zeca, para arrumar o lado direito da defesa, onde o Internacional contrata o quinto lateral já na sequência, e o Luca, para suprir a ausência do Damião, que não se sabe exatamente se poderá jogar com naturalidade, um melhor desempenho para suprir a falta de um melhor desempenho do Nico Lopes, para ser reserva também do Potker, que está recém retornando de lesão, e
ainda de uma não recuperação do Wellington Silva. Aliás, ontem eu coloquei no Twitter e no Facebook, vocês devem ter visto, perguntando quantos de beirada ainda o Internacional vai contratar. Mas a opinião não é minha, a minha eu já dei, é do Charlon Fantinel. Boa noite. Muito boa noite, Rec, Maurício. Muito boa noite à família colorada, né? A melhor, maior, mais aguerrida e apaixonada torcida desse nosso glorioso estado do Rio Grande do Sul. Rec, em relação a... Falasse em duas coisas, não é? A primeira em relação à contratação de jogadores, em relação das pessoas que estão pulando do barco, abandonando a gestão nesse momento. E são dois fatores muito importantes nesse momento delicado que vive o Internacional. Eu não falei pulando do barco, fica por tua conta. Não, eu falo pulando do barco, não, eu sumo aquilo que falo, você me conhece. Isso aí virou meio sacanagem quando o D'Alessandro disse, eu pulo da barca. Né? E aí a torcida do Grêmio é que sacanava, né? Qualquer coisa ele pula da barca. Pois é. E você está dizendo que o povo do clube pulou da barca. Pulou da barca, sim, eu explico o porquê. O povo do clube entrou na gestão Marcelo Medeiros do ano passado com todo o direito. Qualquer pessoa pode ir lá, entrar e apoiar. O problema é que o discurso... Os caras dizem que tu era pífero e agora é oposição. Pois é. O discurso, e eu digo, eu não tenho vergonha porque eu, como 75% dos colorados... Mas eu tenho que fazer o advogado do diabo aqui, né? Senão fica... Não, eu como 75% dos colorados... Votamos no Vitório Piffer. Aliás, o seguinte, tem um monte de foto de gente do povo do clube aí nas redes sociais apoiando a chapa 1 do Vitório Piffer lá em 2008, rapaz. Tu sabe que são coisas estranhas? É? Tu tem as fotinhas tudo? Tem foto de todo mundo aí. Tem foto de todo mundo. Teve um cara que pegou esses dias aí, um promotor público falou para outro, falou aqui pro nosso amigo Eugênio Amorim e disse assim, olha, tu sabe que tem uma foto do Charlon com o Vitório Piffero. Sim, é isso. Por isso que eu te provoquei. Lá de 2011. Aí eu peguei esse mesmo promotor, essa foto desse promotor e mostrei para o Eugênio. Eugênio, entra nas redes sociais, tem foto desse cara tomando champanhe com o Vitório Piffero em 2016. Então não adianta, hoje se diz oposição. Então são situações que vêm ao calo. E eu falo em relação a estar pulando a barca, e não é só o povo do clube, e eu quero deixar bem claro isso aí, tá? Porque usam o discurso, nós ajudamos o Internacional a subir para a Série A. Ponto. O Internacional subiu para a Série A em novembro do ano passado. Só que saíram agora, em abril da gestão, num momento delicado em que o clube não está com um bom futebol, em que o clube não ganhou nada, e aí vem o discurso político. Está incluído aí o Eduardo Lascher também? Eu não vou citar nomes aqui, mas eu quero te dizer que um vice-presidente... saiu agora da gestão e mandou para o presidente um e-mail com uma explicação do porque estava saindo. E lá na rede social, dá outra completamente diferente. Tá? Eu acho quem que... Quem é o vice-presidente? Depois tu é um baita do jornalista, depois tu descobre. Não é o Alessandro Barcelos? Porque havia especulação com o Alessandro... Um vice-presidente que saiu agora, o último que saiu aí. Tá? É o Lascher. Pegou e falou... Manda, pede primeiro, pede demissão do cargo por e-mail. Dá uma explicação por e-mail para o presidente do clube. E aí, nas redes sociais, coloca algo completamente diferente daquilo que foi no e-mail. Então, o que acontece? Tem muita gente que está vendo que o futebol do Internacional não está bem, mas aproveitaram o momento em que o Internacional, infelizmente, acabou caindo... E foram lá todo mundo, não, vamos todo mundo ajudar para voltar para a Série A. E agora, estão saindo só em abril desse ano, 4 meses depois... Mas já atingiram o objetivo, o Inter voltou para a Série A? Não, mas aí tu tem que ajudar o teu presidente até o final. Tu tem que ir até o final, tu tem que ajudar o clube. Só que as pessoas colocam, Rec, tá? O movimento político acima do Esporte Clube Internacional. E isso é uma das coisas que eu brigo. O movimento político... O César Schulman disse que o Inter está acima de tudo, por isso que ele sai do povo do clube. E ele está certo. Ele saiu do povo do clube e ficou na administração. E eu aplaudo o César Schulman por isso, tá? Porque ele teve... saiu do movimento... E ele foi um dos fundadores do povo do clube. E ele sai do povo do clube para ficar lá, tá? Porque o cara tem que ter a hombridade de assumir
O Internacional é maior do que qualquer movimento político que exista lá dentro. É maior do que qualquer pessoa. Nós vamos passar, nós vamos morrer. O Internacional será eterno. E tem muita gente que está lá apenas pelo momento. Ou seja, aproveitaram o momento do Internacional para tentar crescer politicamente junto à torcida. Aí esse ano tem eleição para o Conselho Deliberativo e para a presidência. Aí o clube está mal, o clube não ganhou nada, entendeu? Perdemos grenais, tomamos um baile no Grenal, tá? Não estamos conseguindo nada. As contratações que estão vindo aí a rodo, muito errados. Não, e se o quinto lateral direito, em 3 meses, o senhor Melo contrata, e os caras, vamos abandonar a barca, porque senão vai sobrar para nós lá no final do ano. Não, deveriam ficar com o Marcelo Medeiros até o final do ano. O que estão fazendo com o Medeiros, e eu sou oposição ao Marcelo Medeiros... Não, acho que é o quinto no total, né, nos 2 anos. Porque Juan, Fabiano, o Vim, que estava na Série C e voltou. Mas estava aí. O Júnior já estava no Internacional. Tá. Tem o alemão, que foi para o Paraná. Uhum. E aí, quem é mais? Jogou o Edenilson, Dudu. Jogou o Fabinho. Dudu, Dudu, Juan e Fabiano foram as contratações. 3. E agora, o quarto, que seria... É que eu falei que o quinto, me equivoquei. 4 em 3 meses. O quarto é o Zeca, e aí depois tem o alemão, foi contratado. O Júnior, o Edenilson, o Fabinho e tal, foram... O próprio Cláudio Vinck já estavam aí, né? Já eram do Inter, né? E o Edenilson foi por ali, né? Sim, mas 4 contratações... E outra coisa, 4 que não deram certo, tá? O Zeca tá chegando agora, não chegou ainda, tá certo, acertado? Anunciou? Não, ainda não. Ainda não. Não sei se vem. Mas aí tu mostra o quê? Os erros em que estão colocando o Internacional, tá? É uma pena a gente falar aqui. O Rec, você me conhece já há bastante tempo, tá? E você sabe que a coisa que eu mais gosto é tocar flauta no meu principal adversário. É, mas já tem um aqui te dando um abordoado, o Beto, lá de Novo Hamburgo. Certo. O fã número 1 de Paulo Odoni. Eu gosto de tocar flauta no meu adversário. E o que está acontecendo? Então, é o inverso, é o adversário que está tocando flauta na gente, tá? Por erros das gestões. E uma coisa que eu digo, o problema não é só esta gestão. O problema é que há muito, muito, muito tempo, as gestões do Internacional vêm errando e errando feio. Por isso que o Internacional está nessa situação agora. E aí, o Medeiros, junto com o Melo, acabaram se fechando no mundo, tá ok? E, infelizmente, trouxeram pessoas que não tinham a capacidade para auxiliar eles nesse momento tão difícil. Fala-se em reconstrução. E quando você fala em reconstrução, ou seja, uma reforma muitas vezes sai mais cara do que você começar uma casa nova, tá? Então, você não pode pegar motorista de primeira viagem. Deveria o Medeiros, naquele momento, se acercar dos melhores nomes, independente de qual movimento tivesse, mas dos melhores nomes, dos melhores quadros que tem o Internacional para ajudar, então, o Internacional nessa reconstrução. E ele não fez. O melhor quadro não era a SWAT no fim do ano? Dois campeões da América, 2 campeões do mundo. O melhor quadro levou o Internacional para a segunda divisão. Fernando Carvalho, Vitório Pif. Mas é que há um grande Fatato, erro. Mas é um grande Luiz erro. Henrique. Tá? Mas é um grande erro nisso aí. Todo mundo acha que o Carvalho ganhou, foi campeão do mundo sozinho. Tem muita gente boa com experiência lá dentro. Muita gente boa com experiência lá dentro. Eu não vou citar nomes aqui para não estar dando razão para A ou B ou C. O Medeiros sabe, conhece as pessoas, tá? E que ele poderia ter lá no ano passado, no início, olha, nós temos um problema enorme, nós precisamos nos unir, tá? Não vamos fazer caças bruxas, e teve muito caças bruxas dentro do Internacional, vamos unir todo mundo. Chama lá o Inove para ajudar, que tem pessoas maravilhosas no quadro dele, chama o Amarante, não precisa chamar o Charles, até porque o Charles não tem condições mesmo. Meu negócio é só torcer. Eu sou torcedor, eu sou mais torcedor do que um político. Então, chama essas pessoas para ajudar. Não, ele se fechou. E agora, as pessoas com que ele se amarrou, ó, tá tudo pulando. Todo mundo saindo fora, tá ok?
Infelizmente, como é que ficou a situação do doutor Aquino, José Aquino Flores? Não sei. O doutor José Aquino tem ligações com o povo do clube, é vice-presidente do Internacional, mas o doutor Aquino não vai sair. O doutor Aquino é MIG, pelo que eu sei, ele é MIG. Ele tem lá dois filhos dele que se elegeram pelo povo do clube, acho que é não um. Me engano. Um. Um. Tá? Mas o Aquino é MIG. E outra coisa, o Aquino é aquele. É que nem o seguinte. Não, o Aquino não é MIG. Aquino. O Aquino era ação independente lá no passado. Mas vamos colocar o seguinte: Aquino. É, eu vou colocar aqui Sigma, Amarante, esses três para não citar outros. Esses colorados, eles são o concur. Esses colorados, eles têm que estar muito acima de movimento político. É, desses colorados, são para citar esses três, que são três de movimentos diferentes, esses colorados é que são aqueles colorados que o presidente Marcelo Medeiros deveria se cercar. Pessoas deste nível que tem muito conhecimento dentro das entranhas do Internacional. Deveria cercar disso aí, não, mas ele pegou pessoas inexperientes, pessoas que não tinham a capacidade técnica, não que não sejam colorados, porque todo mundo vai para lá e quer ajudar, mas não adianta você só ter boa vontade de querer ajudar, você tem que ter conhecimento. Não tendo conhecimento, infelizmente, as coisas acontecem desse jeito, Rec. Newton Capistani mudou de lado a crise, hein? Há tempo, né? Já há algum tempo. Pois é. Boa noite, boa noite. Boa noite, Rec. Boa noite, Maurício. Boa noite, Charles. Boa noite. Não, estou até numa tranquilidade bastante grande aqui, né? Porque os dois campeonatos que a gente participou esse ano, que já acabaram, a gente... conquistou. Levantou as taças. Então, reina a paz no nosso clube. Estamos agora na expectativa, né, de começar um novo campeonato no sábado contra o Cruzeiro. Na terça-feira vamos fazer o terceiro jogo na Libertadores e vamos buscar essas taças também. Você acha que o Grêmio é o melhor time do Brasil, na sua opinião, ou joga o melhor futebol do Brasil? Porque pode ser as duas coisas também. Não, pode ser, pode ser, Rec, mas é assim, ó, existem outros clubes que da mesma grandeza, com plantéis qualificados, que se a gente for considerar a disputa do Campeonato Brasileiro, ela nem sempre, como bem aconteceu no ano passado, o time do Grêmio era melhor que o time do Corinthians, né? E acabou não ganhando pelas circunstâncias, porque priorizou, porque teve que colocar um time reserva ou até o time de transição. Então, digamos assim, o Grêmio, em termos de time, o time em si, certamente é o melhor time hoje do Brasil, mais qualificado. Agora, em termos de grupo, se tu pega o Palmeiras, por exemplo, tem lá 40 jogadores, todos eles de um nível alto. Então, a gente tem que considerar isso para campeonatos de longo prazo. Para a questão na disputa da Libertadores, por exemplo, o Grêmio é um dos candidatos, novamente. Eu ontem assisti, até porque a gente... Copa do Brasil, a mesma coisa. Assisti o jogo do Boca com o Palmeiras, foi depois do jogo do Internacional, então deu para assistir os dois, né? Eu assisti um pedaço do Inter, porque eu estava aqui ontem, ao vivo. E até o final do Internacional, o Inter teve o predomínio, mas não tinha uma plasticidade muito interessante. Mas aí o goleiro... Tem um problema de criação, né? Tem um problema de criação, na última, no último passe ali, ele... Na penúltima bola ali, que é para o passe final... Isso aí vai ter que achar. Estou falando do segundo tempo do jogo. Segundo tempo. Não, o primeiro tempo foi horroroso. Mas enfim, estou dando o palpite aqui só. Todo mundo falou que foi horroroso o primeiro tempo. Segue no nosso. Mas aí o goleiro, o Kaique, fez uma defesa extraordinária, um chute bem feito do Nico Lopes, lá onde a coruja dorme, né? E aí o goleiro, por ser grande, fez a defesa. Bom e grande, né? Aí depois, quando todo mundo ainda estava elogiando, o goleiro estava vendo a transmissão da televisão, estava ouvindo no rádio também, e aí o pessoal elogiando o Kaique, e o Batista na televisão disse o seguinte: só pegou porque tem tamanho, vejam só a importância, mas tem tamanho, tem elasticidade, tem não sei o quê. E quando ele terminou de falar, falta para o Inter, gol do D'Alessandro, o goleiro. Mais gol contra do que... Enfia a bola para dentro do gol. Parecia jogador de vôlei. Um negócio impressionante. Não, murchou a mão dele. Mão furada. Ele deu o tapa como se estivesse embaixo dos falsos para jogar a bola para escanteio, só que ele empurrou ela para dentro. Esse goleiro é da base do Bahia, jogou junto com o Lomba lá. É da base da seleção brasileira. Do Vitória, provavelmente, da base. Não, Vitória, não, base do Bahia. Esse goleiro? E o Vitória foi lá, buscou. Buscou lá no Bahia.
E agora ele está jogando porque o Fernando Miguel está lesionado, estava punido e tal. Não, estava lesionado. E agora parece que o Fernando Miguel joga lá contra o Internacional, que é um goleiro experiente, criado no Grêmio, né? Sim. É, ontem o jogo, Inter, o primeiro... Fernando Miguel. Eu acho que é Inter, porque não eu lembro. Eu acho que o Fernando jogo. Miguel não é lembro. Inter. Não lembro. Não lembro, é. Também, mas não era, eu acho que não era mas, mesmo. O Red, diga, Charlão. O jogo, o primeiro tempo do Internacional ontem foi pavoroso. O Internacional só teve a chance do gol e fez o gol. Tá? Mas, no mais, o Internacional... Você sabe, eu gosto de assistir ali nas cadeiras, eu fico meio centralizado. E na parte superior, quando você assiste, quem tá, que é como se você está lá nas cabines lá da de imprensa vendo o jogo. Você consegue ter uma noção de como está o esquema, de como o time está postado. O Internacional ficou postado atrás, mesmo não estando ganhando do Vitória, apostando no contra-ataque. Parecia que nós estávamos jogando lá na Bahia, no primeiro tempo. E tivemos alguns jogadores que não entraram em campo, infelizmente. Tem jogador Internacional, que estamos vendo, ali que não tem condições. Então, o Luca, que está vindo, talvez seja por isso. Olha, se deram conta, o Melo está se dando conta, de que algumas convicções dele não têm condições. É o caso do Roger, é o caso do Elton Silva, que são jogadores que se mostram insuficientes técnica e ainda estragam a parte tática do Internacional. São jogadores que não têm condições de jogar. Então está vindo aí o Luca, tá? Que é um bom reforço para o Internacional. É um jogador que eu gostaria de ter ele já há algum tempo, tá? Mas, tendo o nosso ataque titular, Leandro Damião, 100% e Pottker 100%, o Luca vem para banco, como ele é no Corinthians. Rec, vamos completar aquela pergunta, a gente acabou... Perdão. Não, a gente foi virando ali, falou do Internacional, mas com relação ao time do Grêmio, né? O porquê de o Grêmio ser favorito, digamos assim, né? O Grêmio tem o melhor time e tem uns quatro jogadores, pelo menos, são jogadores diferenciais. Que esses jogadores, nesses campeonatos de tiro curto, né, tipo a Libertadores e tipo a Copa do Brasil, eles fazem muita diferença. Então, no enfrentamento, tipo esse, eu não vi ontem o jogo do Palmeiras com o Boca. Tá? Mas, assim, o time do Palmeiras é um time muito bom, muito regular. Agora, ele vai para o enfrentamento para o Grêmio num mata-mata. Olha, a chance do Grêmio é bastante grande, porque o Grêmio tem um Luan... Tem o Michael, o Everton tá crescendo muito. A nossa defesa é muito forte, muito estruturada. Então, assim, isso faz bastante diferença. Né? Então, por esse motivo, o Grêmio tem entrado em todos os campeonatos como um clube favorito. Como um favorito para ganhar qualquer uma das competições. No Campeonato Brasileiro, como aconteceu no ano passado, a gente vai ter dificuldade... Acredito que não seja tanta, porque foram feitas algumas contratações de jogadores que não são titulares, mas se forem colocados... São semelhantes. São semelhantes, serão próximos, não haverá... Alisson, Mike Soel, os dois centroavantes, Tony Anderson, tem mais. Jael. O Brocador. Tem muita gente que foi acrescentada. O próprio Madison, né? Que é suplente. Sim, mas é um jogador já maduro, né? Que tem, não vai se assustar. E no time titular estão sobrando agora Michel e Jailson. Exatamente. Se revezaram como titulares. Se imagina. Né? Hoje estão sobrando. Ah, esqueci de citar o Arthur aí, que é um jogador diferencial, tanto que está sendo... Mas o Arthur aí não é alternativa, né? Mas eu estou falando naqueles diferenciados. Então o Grêmio tem jogadores que realmente, no jogo, se jogar completo, é difícil de perder em qualquer lugar. É difícil. Deixa eu só voltar. O Grêmio não tem pressa, né? Não, o Grêmio não joga o seu jogo. Já precisa, tem a tranquilidade. Não precisa fazer bafo, E esse ano, né, a gente já traz a bagagem aí, né, de ter ganho a Libertadores, né, que é um campeonato que dá assim, estabilidade para o time. Dá sustância. Tranquilidade, confiança, uma série de coisas que no futebol é bastante importante. Diga. Só voltar na questão do Inter, você falou do Luca, que está muito próximo de ser anunciado, precisa dos exames. Ele será julgado na segunda-feira em São Paulo pelo TJD pela confusão no clássico com o Palmeiras. Ele foi denunciado no artigo 258, a pena é de 1 a 6 jogos.
Normalmente, quando a pena é em número de jogos no campeonato estadual, só é cumprida no estadual do ano seguinte. Mas como ele vai estar mudando de clube e não existe mais a disputa do estadual esse ano, tem que acompanhar de perto como o TJD vai se posicionar nesse caso. Bom, mas aí até chegar aqui, até assinar contrato, tá, até tá, entrar tá no, em forma... Está no Corinthians ainda? Está no Corinthians ainda. Ah, então não tem problema. Se for julgado ainda no Corinthians... É que em primeira instância é segunda, daqui a pouco assina antes o contrato. Não, então... Medeiros, espera julgar e assina depois. O Corinthians, ele tem essa fama e tal, mas o Corinthians já caiu para a segunda divisão. Depois que o Corinthians caiu para a segundona... Ficou desconfiado disso, né? Não, eu já diminui um pouco a corneta. Mas o REC... Mas ali foi a ponto de um time cair para a Série B, um time protegido, é porque a proteção diminuiu. Mas ali é apesar da arbitragem. Apesar da arbitragem, pois é, mas olha... Para cair, o cara tem que fazer uma força. O ano passado, o Inter fez uma força para cair. E chegou na última rodada, ainda se ganha do Fluminense, em algum momento estaria escapando. Não, REC... Ia cair igual, mas REC, em algum momento estaria escapando. REC, procurou. Eu recebi uma informação pior que isso. É. Além de terem empatado contra o Fluminense no domingo, na segunda-feira, tá, tava toda a turma lá para receber o bicho pelo empate. Ah, não. Eu tô te falando. Não. Esse aí. Sim. Foram lá receber o bicho pelo empate. Não. Tô te dizendo. Mas se tinha bicho, tem que pagar. Tinha bicho. Valeu. Tinha empate pelo bicho? Não. Foram lá receber o empate. Foram lá receber. Ah, mas se prometeram. Prometeram. Foram lá receber. Rebaixaram o clube. Jogaram que nem umas velhas mijadas contra o Fluminense. Empataram e ainda foram cobrar bicho os caras de pau. Falta um mango. Uma tunda de mango bem mas, dado. Mas te acaba, tá muito nervoso. Não, mas falou nesses... Tu não me fala dessa coisa. 2016 acabou, REC. Terminou. Mas tu acabou de dizer que não terminou. Dá pra discutir aí. Tá. Pagaram o prêmio. Recordando o bicho. Essa coisa. Te tira aumento de prêmio, né? Isso aí eu revelei aqui. O Celso Roth confirmou. Da outra coisa que ele... Agora vai estragar a minha noite. Pediram aumento de prêmio no jogo contra Ponte Preta. Falou uma... Essa palavra deixa todo o colorado dele. Celso Roth é uma palavra, rapaz. Ah, o Celso. Deixa o cara o Celso doente. Disse aqui no preliminar Celso que ele acredita que volta ou pro Grêmio ou pro Inter em breve. E outra, mas o Grêmio está de portas abertas esperando. É o maior ídolo do Grêmio é o Celso Roth. Tá? Celso Roth, Paulão. Mas te deu um título da América, Charles? Tu tá louco, rapaz. Campeão da América. Campeão da América. Ganhou o beijo do Pelé e tudo. Não, vocês estão loucos. Ganhou o beijo do Pelé e tudo. Tá, quem gosta do Roth é o REC. O REC que lançou o Celso Roth como treinador, inclusive. O REC gosta cantava da musiquinha. O Celso Roth veio aí. Aí é o seguinte, o Celso Roth é um dos piores profissionais como treinador. Não estou falando da pessoa. Sempre que eu falo... Mas aqui, ele eu falo treina pessoal, bem, ele treina bem. Não. Ele treina e não ganha. É o pior treinador que já teve nos quadros do Internacional. O outro que é apaixonado pelo Roth, e se um dia voltar atrás o Roth volta, é o Carvalho. Ah, sim, isso é. O Carvalho outro, e não, o Roth é ruim, carne. Eu entrevisto o Celso, convido para os programas. O Celso é um personagem. O Celso foi campeão no Grêmio, campeão no Internacional. O técnico do 5-2, que tu não lembra, não faz questão de lembrar. O técnico que deu a Libertadores da América junto com o Fossati ao Internacional. Enfim. Não, junto não era uma junta. Ele era um técnico junto, na final. Quem chegou até a semifinal foi o Fossati. Então a Copa do Brasil é. Lá no título está o nome dele, com o treinador. Tá, mas então em 2016, que o Grêmio ganhou a Copa do Brasil, é Roger e Renato. O Roger jogou um jogo. Alguns insistem em querer diminuir o tamanho do Roger. Eu não sei qual é a necessidade que tem em diminuir o tamanho do Roger para elogiar o Renato. Porque o Renato já é paparicado. Eu vou fazer uma defesa agora. Não, deixa eu só fazer uma pergunta para ele, claro. Como gremista. Com o Roger, o Ramiro jogava, por exemplo? Não. Mas não o Ramiro jogou. Não jogava, mas ele que fez o gol que deu a classificação do Grêmio contra o Atlético do Paranaense. Não, o Roger não gostava do Ramiro. Não, foi ele que fez o gol lá com o Roger de treinador, lá no Paraná. Não, mas ele era reserva. Não era reserva. O Juliano já tinha ido embora e ele jogou aquela partida lá. Ele não era titular absoluto. Não era bem escalado como o Renato encontrou o melhor lugar para ele, mas lá no Paraná, tudo bem, o gol jogo. Que fez o gol da classificação do Grêmio era Roger o técnico e o gol foi do Ramiro. Não, o gol foi do Bolanhos.
O Ramiro jogou como titular. Jogou como titular na vaga do Juliano, que era ocupada pelo Juliano, né? E aí, os deuses do futebol. O Renato ganhou, o goleiro do Atlético Paranaense errou o pênalti. Aí o Renato não tem nada a ver com isso. Agora, que ano o Roger saiu do Grêmio? O Roger deu uma nova diretriz para o Grêmio. O Renato está um ano e meio no Grêmio. Um ano e sete meses. O Inter está tentando fazer com o Odair o que o Grêmio fez com o Roger. Mas 2016, assim, eles continuam tentando agosto, dizer setembro, que o Roger continua treinando o Grêmio. É, não, isso aí realmente é complicado. O time do Grêmio mudou, o esquema de jogo então, mudou. O Roger não está treinando na verdade, o Grêmio. Mas a metodologia do Roger está em todos os treinamentos, porque o Roger ensinou o Rogerinho a ministrar treino e o treino do Grêmio começa sempre pelo Rogerinho. Ontem esteve aqui o César Pacheco. E eu perguntei para o César Pacheco se era realmente o Rogerinho que começava os treinos. Era, com a supervisão do Roger. E o Renato aproveitou isso de bom. É que alguns distorcem porque querem puxar o saco do Renato mais do que já é. Inteligente é o Renato que soube aproveitar o que tinha de bom e melhorou. Exatamente. Melhorou a defesa, que era o que precisava. O primeiro cara que entrevistou o Renato e perguntou se ele ia para a seleção brasileira e obteve resposta fui eu. Ele disse que sim e virou matéria nacional. Então, eu não tenho problema nenhum. Estamos interpretando os fatos. Então, eu vou te dizer, eu vou mais longe na análise. A sequência do Grêmio, ela é perfeita. Filipão para fazer a limpeza, Filipão para mostrar a cara feia, só ele tinha coragem de mostrar a cara feia, enquanto alguns diziam, olha lá o Filipão maltratando os menininhos. O menininho que ele maltratou foi o Arthur, que ele escalou, o Pedro Rocha, que ele colocou lá em Faço Fundo. Aliás, os dois jogos que eu comentei, o Arthur contra o Aimoré, e lá em Passo Fundo contra o Passo Fundo com o Pedro Rocha entrando. Quem estava jogando aquele dia era o Branquinho, fazendo furor com a camisa do Passo Fundo. E o Grêmio ali já podia não classificar no Gaúchão. Então, Felipão, aqui, ó. Roger e Renato é a sequência exata, ideal para o agora vamos, e tanto vamos... o Rogerinho é importante, viu? Rogerinho. O Rogerinho que ontem... Teve cara Renato... que estagiou lá com o Roger e me contou detalhes dos treinos, mas vamos deixar assim. Senão eu vou acabar entregando. O Rogerinho é tão importante, Cabestani. Nós não estamos sendo justos com o presidente que conduziu todos esses três aí, né? O presidente conduziu. Quem sabe o que ele pegou ali, eu participei bastante. E aí próximo. Querem tirar o. Aí sim, é outro que querem tirar o mérito, dizendo que ele deu sorte, que não contratou o Doriva, que não contratou o Cristóvão. Mas quando ele não contratou esses que estavam no mercado e eram tidos como modernos, tomou até um xixi do presidente Eurico Miranda, do presidente Romildo. Mas ele aceitou o Roger, ele não vetou o Roger, porque ele podia ter vetado o Roger. O Rogerinho tá tentando fazer a mesma coisa com o Odair. O Rogerinho é tão importante nos treinos que ontem o Renato estava dando entrevista para Carol Portaluppi pelo Instagram lá na beira da praia e o Rogerinho estava comandando o treino aqui. No CT. E hoje deu entrevista. Deu todo o diagnóstico. Então, mas a importância do Rogerinho... E muitos gols saem no segundo tempo do Grêmio. Tá? Não, é só olhar o que o Grêmio corre, não perde... Todos os jogos o Grêmio chega inteiro no fim do jogo e os outros times caindo aos pedaços. Mas bastou perder um Grenal por 2-0, já recebeu uma contestação. Mas aí aquele Grenal ali teve problema de escalação, que a gente não entende muito bem o que o Renato fez. Tinha o Jeromel, não estava jogando. O Arthur não podia. Entrou depois. O Michael estava lesionado. Saiu o Michael, entrou o Cícero e não o Arthur. Muda muito. Acontece que esse Grenal... E o Grêmio tinha um resultado de 3-0 a favor e jogou com tranquilidade. É que o Renato é tão bom que quis dar um certo ar de engano para o Internacional. Diz, vou deixar eles se inflarem para achar que está tudo certo. Ele quis dar um choque nos caras. Eu acho. Vou deixar eles fazerem 2-0. E quando chegar no 3, não, mas 2 nós vamos... Gosta de viver perigosamente. Este Grenal foi um jogo de exceção do Internacional. O jogo padrão do Internacional que nós estamos vendo ao longo de 2017 até a data de ontem é o jogo de ontem. Esse é o padrão do Internacional. Tá? O Internacional teve 3 técnicos no último ano e o padrão de jogo é esse contra o Vitória. O jogo contra o Palmeiras pela Copa do Brasil, contra o Corinthians no ano passado e esse Grenal foram os jogos de exceção. O padrão do Internacional, infelizmente, ele está balizado por baixo, justamente... O Rec tá falando, querem fazer com o Odair o que fizeram com o Roger. O Inter não tem um Rogerinho junto. O Odair, por favor,
O Odair está no Internacional há quanto tempo? Mas o Cristiano é bom preparador físico, só não sei a metodologia. Há quanto tempo está lá o Odair? O Odair no Inter? Uns 6 anos, 7. 6 anos. Mais. Acho que mais que isso. É. Ele teve, trabalhou com bons técnicos. Bons técnicos. Até o momento eu não vi o trabalho dele, o dedo dele e daquilo que ele aprendeu com os outros técnicos. Eu estou vendo muita teoria, muita entrevista. Mas há quanto tempo o Inter ele não tem joga material bem? Humano? Hein? Há quanto tempo o Inter não joga bem? O Inter não joga. Desde Diego Aguirre? Com o Abelão mesmo, o Inter classificou em 2014 para a Taça Libertadores da América, ganhando 4 em 5, não jogando bem. Rec, eu tenho aqui uma... Olha eu falando do Abelão. Eu tenho uma tese que é a seguinte, que o Internacional não vem bem desde 2010, desde a da final de 2010. A partir daquele momento, quando acharam que somente o D'Alessandro conseguiria conduzir... Ah, tu também vai dar pau no D'Alessandro? Não, eu estou elogiando o D'Alessandro, só um pouquinho. Eu estou dando pau em quem pensa que só o D'Alessandro sozinho vai resolver todos os problemas do Internacional. Inclusive os políticos. Mas, cara, trouxeram... Agora o Luke está voltando aí. Bom, tem contrato até o fim do ano? Tem contrato até o fim do ano. Okay? Então trouxeram... Tira o Escoco também? Montaram... Aí eu pergunto, agora, para o torcedor, o REC, que é uma das memórias vivas ainda do futebol mundial... Elogia muito. Eu vou te perguntar o seguinte, REC. Tirando o D'Alessandro, de 2011 até agora, qual foi o grande jogador que marcou no Internacional nesses últimos 8 anos? Jogador que marcou, que veio e foi ídolo da torcida, incontestável. Damião, em 2011... Inclusive sendo destaque de Olimpíada e tudo mais. Não, eu estou falando contratado de 2011 para cá. O Damião estava lá. Então, Damião... quem mais além do D'Alessandro? Contratado. Tá contratado, porque o Damião já estava na casa. Pois é. Bom, aí teve o Forlán. Ídolo que marcou, que a torcida tira a camisa, é apaixonada, como é um D'Alessandro, como foi um Guinha Azul. Arangues como foi em 2010. Não, Arangues. Arangues foi depois. Quanto tempo Arangues? Quantos títulos Arangues ganhou? Não, mas foi... Quantos títulos Arangues ganhou? Ficou entre os 4 da Libertadores. Mas ganhou o Gauchão. Ganhou o Gauchão. Voando contra o Grêmio. Tá, ok. Então tu pega Nilmar. O Nilmar é vai e volta. Tá, mas... O Nilmar marcou? O Nilmar marcou na última volta dele? Lisandro Lopes. Lisandro Lopes nem jogou, cara. Aliás, uma das grandes burrices do Internacional. Tinha aí um centroavante pronto, não tinha necessidade de mandar embora, era só consertar o vestiário. Tinha um elenco bom Internacional, tratou de achar que era tudo... Né? Terra arrasada. Aí ainda tomou 5, né? Mas aí trouxe o Ariel, marcou a época. Pois é, aí que eu estou te dizendo, desde 2011... Se tem vários, hein? Danilo Fernandes... É contestável e não é unanimidade. Inclusive, hoje a torcida quer o Lomba e não quer o Danilo. Começa por aí. Bom, eu fiz aí. Eu fiz essa enquete e deu pau a pau. Quando o Danilo se lesionou... 51 a 49. A que eu fiz deu 60 a 40. Mas quando o Danilo se lesionou, o pedido pelo Lomba era maior do que agora. Agora tem muitos que já estão falando, o Danilo tem que voltar. Parece que quem está fora que é o Lomba. Eu até defendi o Lomba ontem porque... Quando o cara chuta, queima a roupa, diz, ele não pode espalmar para frente, mas uma bomba em cima do cara, o cara vai fazer o quê? Não, ele não tinha o que fazer. Não tem reflexo. Tem que ficar feliz que ele defendeu. Né? Não, tem cara que reclama de goleiro que não pega pênalti. Dependendo da direção, não pode. Aí é muita coisa. Tem cara que reclama de goleiro que não pega o pênalti. É complicado. Na Sul-Americana está 1-0 para o Atlético Paranaense contra o Newell's Old Boys. Mas vou fazer deixa eu aproveitar que a gente não está sendo assunto, né? Vou fazer o quê? Está ganhando demais aí, não é assunto. Eu queria mandar um abraço para o idealizador e a pessoa que toca, o Instituto Desejo Azul, que é o Eduardo Caminha. E queria convidar assim, as pessoas que puderem participar. Aproveitar esse bom momento, abrir o coração. Aproveitar esse bom momento, o Grêmio está, digamos assim, numa fase excepcional. Continuar puxando para cima. Exatamente. Que puderem, aquelas pessoas que puderem ajudar, não, procurem o Desejo Azul. É uma coisa muito bonita, é uma
é uma atitude assim, muito nobre, né? Ele já atendeu, já teve mais de 1.500 ações, né? Ele propicia assim, alegria para pessoas. O Alexandre Aguiar ali atua também, né? Ajuda também, né? Não, tem muitas pessoas que ajudam, mas assim, o que a gente pede, o que eu procuro, assim, dentro das minhas possibilidades, onde eu passo, eu tento passar para as pessoas que o que puderem, né? Claro que a gente conclama os gremistas, mas enfim, é uma atitude tão, tão nobre que aquele que puder procurar o Instituto Desejo Azul e participar com alguma coisa para que mais ações possam ser realizadas. Ele tem, o Eduardo hoje atende pedidos já em outros estados, só para vocês terem ideia assim, do tamanho e do que representa isso para as pessoas que têm problemas, pessoas com doenças terminais, pessoas com deficiências. Ele sempre leva lá um carinho, alguma coisa vinculada ao Grêmio. Então, eu peço que quem puder ajude ele, porque é muito legal. Muito bem. Será que eu estava pensando de Juliano Oscar? Mas isso foi 2010, né? Foi 2010. 2009 e 10. Não foi muita gente, não. Eu sempre brinco que o Internacional é o clube do planeta que mais contrata jogadores. Então, já era para ter acertado mais. Foi nesse período que passou o Jô, por exemplo, que foi campeão agora no Corinthians, passou por aqui também, nessa leva aí. Esse lapso de tempo. Esse aí passou, né? Passou fazendo festa. Já Coelho também passou fazendo festa. Então, o que acontece aquilo? São muitas contratações, tá? Que o Internacional faz a cada ano. Os gestores do Internacional contratam de 2 a 3 times. Manda uma turma embora, contrata de 2 a 3 times. E aí que vem o grande problema. No momento em que você contrata, e a maioria é perna de pau, você pega e tranca a base. Eu vou dar um exemplo aqui clássico, está na memória viva de todo mundo. O Roger, infelizmente, por problemas de saúde lá do irmão dele, não é, que a gente quer que se recupere, teve que sair. Não ficou à disposição do Odair para o Grenal. Ficou à disposição quem? Brenner. Se não tivesse acontecido essa situação, ou se o Roger não estivesse se lesionado, o Brenner não teria entrado. Aí nós vemos que o Internacional contrata jogadores pelos lados, atacante pelos lados. O Wellington Silva, bichado. Veio agora o Rossi, não sei quantos meses sem jogar. Aí estava aí o Marcinho e tem o Dudu. O Dudu vai ter que ser emprestado, porque... O Roland. Tá? O Roland vai ter que ser emprestado, porque para o Roland ser aproveitado, primeiro a gestão vai ter que provar para a torcida que não errou contratando o Wellington Silva. Então o Wellington Silva vai ter 20 jogos de chance. O Rossi vai ter mais 20 jogos de chance. Tá. Mas esse o Luca. Desculpe, ontem eu ouvindo, estava indo num compromisso e estava ouvindo, passei ali até no Beira, e o pessoal, eu estava ouvindo na Rádio Gaúcha e foi elogiadíssimo o Rossi. Ele não, foi fazendo comentário de ouvido. Foi, tá? Elogiado também na Grenal. Eu ouvi um pedaço do Guerrinha também, Ele teve o seguinte assim, ó, ele teve muita transpiração durante o jogo, ele foi voluntarioso, ele ajudou a marcar, ele deu carrinho. O parceiro dele não ajudou em nada, tá? O Roger não ajudou. Errou o gol, né? Exatamente. O gol que até que saiu foi uma jogada que bem tramada dele. Ele olhou o Roger sozinho entrando, ele poderia... Se fosse outro cara, passaria pro Roger. O que ele fez? Ele esperou e largou a bola à feição pro Patrick fazer o gol. É um jogador inteligente. Mas o que eu estou falando não é a questão... Eu gostava desse cara na Chapecoense. Jogava muito bem. Não é a questão dele. A questão é a seguinte, assim, ó. Incomodava. Nós temos quantos jogadores? São 4 jogadores. Vem mais o Luca agora? Luca. Não, mas tem mais. Se quiser, pode colocar o Nico. Tá, exatamente. Tem mais. Se quiser, pode colocar o Potker. O Potker. Eu vou te ajudando, não precisa. E aí, o que acontece? Tem um time. Aí nós temos um time de atacantes. E aí nós temos um garoto nosso da base. Não vai.
Aí o Richard... O Richard, o grande destaque na Copa de São Paulo. O Richard é aquele jogador... O Richard já tinha que ter jogado. Mas não, aí vai o Camilo. Aí vai o Roelano, que não dá resposta. Não tá dando a resposta. Mas não tem um... Tá faltando um da base, que é atacante, central. É o Ronald. Não, o Brenner. O Brenner. Já Brenner, falou, esse aí. Já é falou o Brenner. Aí o que acontece? Ele tava falando antes só dos da beirada. E aí o que acontece? Aí chega... Aí que é o problema do treinador interino, porque o Odair está se colocando como um treinador interino. Não, vai dizer que ele é mandalete, que ele não é. Tchê, eu vou te dar 5 situações para tu escalar o Brenner e não escalar o Roger. 1, o Brenner é mais jovem. 2, o Brenner é mais veloz. 3, o Brenner é muito mais forte e tem explosão muscular. 4, o Brenner se posiciona melhor. 5, o Brenner finaliza melhor que o Roger. Quem é que é o titular... com o Leandro Damião machucado, como centroavante, o Roger. É, mas, o Brenner está fazendo muitas faltas quando entra, não? Eu ia dizer, quando jogou jogos treinos, só fez falta. Mas é a ansiedade do garoto que está ali. Não, mas aí tu tem que lapidar o cara. Tá certo, Charlon. Dá para apostar mais exatamente no Brenner do que no Roger. Porque no Roger, nem falta ele faz, né? Nos dois sentidos. A bola dá no Roger, infelizmente. Outra coisa, o Rec. De repente, para ele até é melhor ficar no banco. Exato. Um jogador que tem 14 anos como profissional, que é o caso do Roger, 14 anos, e o Internacional vencer o 23º clube da carreira dele... Já é o 23º? 23º Internacional. Não, esse Roger rodou. Tá? Esse é o 23º. Mas agora vai ficar Sport 2 anos Recife, aqui. Ponte Preta, nossa, interior de São Paulo foi vários no Rio de Janeiro. Já vê a carreira do Roger. Vou buscar aqui, mas não, agora ele tem contrato de 2 anos no Inter, vai melhorar a média. Tu vai ver o seguinte, eu acho que são quantos gols ele tem? Eu não sei. Quantos gols ele tem na carreira? Tu vai ver que é insuficiente. Aí você pega o Wellington... A média dele é baixa. É muito baixa. 0,2, 0,3. Jogou no São Paulo, com certeza, jogou no São Paulo, no Ponte Preta. O Roger é até dezembro de 19, dois anos. O Roger, se eu não me engano, é 60 ou 66 gols na carreira, em 14 anos como profissional. Você pega o Wellington Silva, que se tornou profissional em 2009 ou 2010, o cara tem 22 gols na carreira e só foi titular no Fluminense. No resto do... foi tudo reserva. Problema de documentação. Foi reserva. Não jogou. É só ver o número de participantes. O Roger, as informações divulgadas pelo Inter. Vamos ver. Então, antes da chegada dele. Em 2017, marcou 17 gols em 46 jogos. Um a cada três jogos. Ele soma, segundo o Inter, 79 gols marcados na principal competição de futebol do Brasil, Campeonato Brasileiro. Então, no Brasileirão, são 79 gols. Mais estaduais e passagens pelo exterior. Passou por, na hora... A tua estatística já estava prejudicada. Passou por, vamos lá. Ponte Preta, 2003. Com certeza lembro. São Paulo, Palmeiras, Ponte de novo. Aí não conta como clube novo. Al Nassr dos Emirados Árabes. Apesar dele é bom. Sport Recife, lembrava. Fluminense, Vitória, Guarani, Kashiwa Reysol do Japão... Ceará, voltou para a Ponte, terceira vez, é o Nilmar de lá, três vezes. De jogar, já tem um bom conceito. Sport de novo, Atlético Paranaense em 2013. 14. 2013. Sim, estou fazendo 14 lugares diferentes. Vamos lá. O Suwon Blue Wings, da Coreia do Sul. Deus seja louvado. Chapecoense, Bahia, RB Brasil, Ponte pela quarta vez, Botafogo e Inter. 21? Eu me perdi na metade. Não, 21. Então, tu contou 21. Vai no Wikipedia, tu vai ver que vai dar 23 com o Internacional. Pô, mas tu vai ver que o número de gols... Não importa, 21 ou 22, 23. 14 anos como profissional, 21 clubes. Ou seja, a cada 6 meses, praticamente, um clube novo. Não tem condições de vestir a camisa do Internacional. Não, com não. Todo o respeito que merece. Não tem condições de vestir a camisa do Internacional. Isso aí é que nem quando trouxeram em 2014 o quarto zagueiro do Cruzeiro, que era o Paulão. Trouxeram o Paulão para ser solução no Internacional. Então, lá está errado. Contratam mal. Errado. Dudu, avisava aqui, teve uma briga, os caras me deram um pau no Facebook. Ele disse o seguinte, Dudu não joga. Paulão está jogando a Libertadores. E a convicção? O Inter, mas eu não acho o Dudu tão desgraçado. Eu acho o Dudu razoável. Como eu acho o Fabiano razoável. Razoável para ruim. Mas não pode contratar. Razoável pode contratar. Tem que ter no elenco. Viu, porque se é só razoável e chegar à conclusão que é só razoável... Não, razoável tem que vir da base, né? Tem que vir da base. Porra, aí tem que jogar o Júnior e o Cláudio Vinho. Claro. Que é a mesma coisa que eles.
Agora, o Fabiano me parece um pouco mais forte, né? Se não errei na conta, são 18 clubes. Só que na Ponte Preta ele passou 4 vezes e no Sport 2. Provável. Então é por isso que a soma dá um pouco maior. Clubes diferentes são 18. Me atrapalhei, então. Não importa, é transferência. É que é tanto clube que... Não importa, mas é transferência. O cara foi transferido, ou seja, ele foi para a Ponte, ficava 4, 5 meses na Ponte e ia para o Sport. Aí do Sport ficava lá 6 meses, 9 meses e ia para outro clube. É um centroavante que não satisfaz de pleno. Senão ninguém libera assim tão rápido. Não dá. No Botafogo ele ficou mais tempo. Mas no Botafogo ele pegou no Botafogo, né? Apareceu mais. Porque realmente lá jogavam para ele, né? Então era diferente, né? Tinha uma jogada, levantava para ele para ele concluir. Ontem, para quem não pôde assistir o jogo, e infelizmente o cara não tem aquela condição, ele não tem explosão, ele mal posicionado, ele não tem o tempo da bola, tá? Ele teve uma oportunidade ali de fazer um gol quando deram uma bola na feição, que qualquer centroavante poderia fazer. O goleiro já sai embaixo. Cara, tu dá um toque por cima, o cara me dá uma bomba por baixo. O Roger nunca foi um jogador de participação. Ele é um jogador completamente dependente. A bola tem que ser jogada para ele jogar. Não dá. Não é o caso do Damião, por exemplo. E é um jogador ele caro, do... hein? É. Um jogador que custa 250 mil por mês é caro. Mas aí alguns dizem o seguinte: não, mas ele veio de graça, nós não pagamos nada, só pagamos salário. Aí é Dudu. Não, ele custa mais de 250. É, mas vamos deixar para 250. Tá, que custe 300. Que custe 300. Agora vamos pegar outro jogador aqui que custa extremamente barato para o Internacional. Dudu, 100 mil por mês. 100 mil por mês. É barato? Barato para quem? Barato porque não é do meu bolso. Aí ele é barato. É só isso. Por quê? O cara que ganha 100 mil por mês e não joga é 1 milhão e 300 mil reais por ano. Tá, deixa eu fazer uma de advogado do diabo. Não é a velocidade do futebol, porque o Inter em 2002, o Internacional quase caiu. 2003, porque houve a hecatombe lá de quase segunda divisão e a derrocada dos veteranos, o Inter resolveu apostar meio que na marra na base. Contratou jogadores baratos como Flávio, o Wilson, zagueiro, sim, aquele outro que veio do Náutico lá, que falava bem, não jogava nada. Luiz Alberto. Não, o Luiz Alberto é de 2002, esse foi, né? Em 2003 foi. É, aquele zagueiro que veio do Náutico, junto com o Muricy. O Muricy conhecia ele lá, falava muito bem. É, eu acho que começa com S. Sangalete. Oh. É. Está buscando longe. Ah, então, em 2003... Porque eu conheci o play. O Internacional, em 2003... Acabou que vai lembrar do El Doctor. Né? Contratou o Feijão. Jefferson Feijão, da época do Santos. Isso. Jefferson Feijão e tal. E o resto era guri. Era Cleiton Xavier, trouxe até 3 numa tacada só, Geninho, Rubiano e Cleiton Xavier. Acho que 2 já morreram até. Bom, o Cleiton Xavier está vivo. O Rubiano morreu num acidente e o Geninho, não sei. Mas promoveu os jovens, Nilmar, Daniel Carvalho, os dois laterais eram jovens, né? Sim, começou o Thiago Matos e o Jorge, não sei o que, na esquerda. Então, o Internacional só colocou aquele monte de meninos na marra, que não é a vocação do Internacional. Quando botou o pescocinho para fora, é verdade que em 2004 teve o Sobis, é verdade que... O Inter promoveu outros guris, foi promovendo Pato, Luiz Adriano, vários e vários na sequência, mas sempre contratando Alex, contratando Fernandão, contratando Yarn, só que com mais acerto, né? Tanto não, foram aí os anos dourados do Internacional. Aí começou a acertar, porque o que acontece? Mas daí contratava a rodo também. Porque é uma coisa que é o seguinte, assim, todo mundo fala, o Fernando Carvalho é Deus, tá? E todo mundo critica muito a gestão da família Zaque. Aí eu vou dizer para vocês... O Inter contratou em 2003, tá me lembrando aqui, o Daniel André Cruz também. O Gavilã estava no time. Você sabe com Gavilã. Quem é que Fernando contratou Carvalho... Contratou aquele centroavante que cheirou até a linha lateral de campo e mandou embora. Ô, Rec, tu sabe com quem é que Fernando Carvalho começou a aprender futebol? Com quem é que Fernando Carvalho começou a aprender futebol? Foi na gestão Zaque. O Carvalho era diretor de futebol na gestão do Zaque. Inclusive... Ele, se eu não me engano, estava ele e o Amoretti disputando para ser candidato à presidência pela gestão. Não, aí eu vou te dar a sequência do Fernando Carvalho. 1988, eu já entrevistei o Fernando Carvalho, ele era vice de futebol.
E eu perguntei para o Fernando Carvalho, com aquele meu glorioso gravador, se ele tinha coragem de demitir o Hélio Andrade para contratar o Gainetti, em 1988. Depois passou um tempo, ele voltou para as divisões de base e voltou bem. E ali ele se cacifou para disputar com a Moretti a presidência do Inter. E aí ele até rompeu com o Zaki, porque o Zaki escolheu o Amoretti. Meio que rompeu e tal, mas depois, em 97, ele foi diretor de futebol do Záquia, junto com o Ibsen Pinheiro, com o Silvio Silveira, com o Luiz Otávio Pellegrini e o Fernando Miranda. Era um quarteto. Exatamente. Né? Mas eu tenho um conhecimento de uma história que ele aprendeu, foi com o presidente Koff, né? Não foi uma coisa assim. Isso aí já foi mais adiante. Pois foi em 2006. Pelo menos é o que eu ouço lá no Grêmio. Ah, essa história, que o presidente Koff ensinou. O que o presidente Koff ensinou para o Fernando Carvalho foi contratar o cara certo na hora certa. O presidente Koff disse: contrate o Paulo Paixão. O resto eu não sei. Deve ter dado outros caminhos. Eram amigos. Tanto é que trabalharam juntos no Clube dos Três. Mas foi uma baita dica, né? Isso eu posso dar fé. Né? Posso ter um pouco de folclore, né? Mas os caminhos, com certeza. O presidente disse: olha, faz isso, Fernando, faz aquilo. Ah, tenho certeza que ensinou mesmo. E o Fernando aceitou. É o que se conta lá no Grêmio, né? Mas isso foi inteligência do Fernando também, é aceitar, né? Claro. Porque tem alguns: não, para aí, presidente, deixa que eu sei tudo, né, Fernando? Se é verdade, ele foi humilde em aceitar. O presidente já era campeão do mundo. Já era campeão do mundo e vice-campeão do mundo. Campeão e vice, exatamente. Já era 90, já tinha passado 95, 95, né? 93, 95. Na nossa transmissão do Facebook, facebook.com/LuizCarlosRec, o Gilneide Ivoti está perguntando se a gente acha que o Inter vai sentir esse ano com o fantasma da segundona, daqui a pouco uma sequência de derrotas, se isso pode atrapalhar. Vamos arrumar um assunto do Grêmio, rapaz. Não fala do Grêmio. Para aí que eu vou responder. Parece que... É que a crise dá assunto. Eu sei que crise dá assunto. Não, mas sabe o que é? Mas ganhar não dá assunto. Dá assunto. Nós podemos falar do Grêmio. E eu até vou te perguntar. Daqui a pouco... Vamos procurar um assunto. Daqui a pouco eu quero que tu me explique... Vamos conversar por que o Luan toma tanto pontapé e ninguém fala nada. O juiz para lá no meio do campo, depois ele tomar 3 ou 4 faltas e começa a fazer aquele negócio. Aquela história. Que tu me explique também como é que lá em Minas conseguiram dizer que o Dedé é melhor que o Jeromel. Também... Precisa de uma análise. É paixão regional. Qual é o nome aí do Gilney? O Dedé que está sendo contado para ir para a Copa do Mundo, né? É mais ou menos Gilney. A resposta já está implícita na pergunta. Eu fico contente porque eles que ficam com o Dedé, deixa o Jeromel aqui. Não, eu fico contente pela recuperação do Dedé. Claro, com certeza. O Dedé está se recuperando agora. O Jeromel está brilhando há 3 anos, olha a diferença. Não, faz 3 anos que o Dedé não joga. Não, o Dedé não está jogando nada. Não, e depois ele teve uma série de lesões. Mas antes de se lesionar, estava entregando lances banais. Olha que eu me lembro de cada pichotada do Dedé. Que bom que tenha se recuperado e que tenha voltado a ser o Dedé do Vasco. Mas na arrancada do Cruzeiro ele foi assustador. Pagaram 27 milhões pelo Dedé. Sim, foi uma fortuna. É. O Charlon pediu para eu refazer a pergunta. Já vou refazer antes, só informando: o Atlético Paranaense está metendo 3-0 no Newell's Old Boys. Depois que tu saiu de lá, melhorou tudo. Melhorou o Atlético. Eu era o problema. Quando eu tava lá, o Sub-23 não ganhava estadual. Agora ganha também, tá uma maravilha. Mas na hora H colocaram os titulares. Não. A base na era... final, olha a decisão. Mas foi... tinha 6 titulares. Porque os guris da base estão se destacando e sobe pro time de cima. E o Aldax tá ganhando do Botafogo, 1-0. O Aldax é um time muito bom. Vamos lançar. Não é o Aldax de São Paulo, é o Aldax italiano, mas que também não é da Itália. Vamos pegar alguém que faça. O Cláudio Cabral tinha o horror desse Aldax italiano. Aí está o Aldax. Da minha paz, esse cachorro. Mas a pergunta, de novo, que o Charlon pediu, e aí o Rec decide se é antes ou depois dos reclames a resposta. Não, e depois vamos falar sobre esse assunto do Luan, hein? Se o fantasma... Mas no brasileiro vai ser assim? Acho que não. Não, tem que começar alguém, tem que começar a fazer essa estatística. É verdade isso. Eu tenho falado lá no Grêmio, os caras ficam, pois é. Não, eu tenho que fazer, cara. Mas qualquer dia o cara vai aparecer com a perna quebrada de tanto pontapé que leva. Não, desde que não aconteça isso. Mas pode ser favorável ao Grêmio. Se o Grêmio arrumar 2, 3 batedores de falta... Campeonato Brasileiro, que é parelho, o Grêmio pode usufruir bem disso, né? Só desde que não haja essa violência. O Luan é perseguido em todos os jogos. Todos.
Ele mesmo bate bem falta. Diga. Repito a pergunta para depois reclames, é pode isso? Pode ser, pode ser. O Gilneide Voti quer saber se o fantasma da segunda onda não vai atrapalhar o Inter. Já está com fraldão e é tamanho grande, porque o Charlon é grande, já está de fraldão. Já voltamos. Estava vendo a lista aqui, vou deixar para o Maurício falar. A lista dos dirigentes do Internacional. O Inter já tem um vice de planejamento, né? Novo. O Zé Aquino Flores de Camargo, que a gente estava suscitando aí alguma necessidade de consulta. Do clube. É, e ele está, não, continua, claro. Ele não é vinculado ao movimento político, o Zé Aquino. Não, e o Inter Grande, que o Charlon citou, ele é MIG. Na lista, não, não é, não, não, na não, lista não. De integrantes do Inter Grande, ele não consta. Nem precisava ter olhado, né? Não, mas é o amigo aqui. Mais pra... Não, ele foi, foi ação independente, junto com o Baldo Flores e tal. E depois... Ele foi do grupo do Mário Limeira, Sérgio Martins, então, do Limeira. É? Ele foi do grupo do Limeira, do Mário Sérgio Martins. É? Eu não sei se o Limeira é a origem da... Do Ação Independente. É? O Limeira é Ação Independente. Ele concorreu pela chapa 7, essa aí, que não elegeu ninguém. O substituto do Eduardo Lacher na vice-presidência de planejamento é Alexandre Bessil. Foi publicado há pouco uma nota no site do Inter com informações faz do novo vice-presidente. Faz o que da vida esse Alexandre Bessil? Bom, aí tem que... Eu vou buscar aqui a nota completa para a gente... Ele é um dos administradores do Hospital Conceição, me parece. Então teme mesmo esse negócio do Lula. Não, mas isso é uma... A gente estava fazendo... É uma constatação. Não, mas é uma verdade. Eu sou um admirador do Lula desde que ele começou no... Tu não foi jogar pipoca lá? Não, isso aí é coisa para quem não entende de futebol, né? Eu acho que entendo um pouco. Que tem de Madalena arrependida aí. Ah, cara, vaiando o Luan, ainda existe hoje, se ouve isso. Então, né? Vou te dizer, a imprensa teve um papel importantíssimo. Eu me lembro na Bandeirantes, eu e o Daniel Oliveira, mais de uma vez, com o Marcos Couto e tal, narrando os jogos lá do Grêmio, dizendo, pelo amor de Deus, tem 10 minutos de jogo, onde é que essa torcida vai chegar? Vão matar esse cara aí. E já era o melhor do mas time. Mas isso é... O jogador da base sempre tem nós essa... Nós pedindo pro torcedor não vaiar. A torcida sempre, se vem um falando em espanhol, todo mundo fica vibrando. Mas enfim, Disso. Aí o Luan sofreu. Isso aí é uma coisa que tem. O jogador de base sempre tem essa... A torcida tende a não aceitar... Não dá chance. Não dá chance. Já estão se vacinando para começar o Campeonato Brasileiro. O assunto de vocês já esgotou. Já estão se vacinando. Já brigaram o suficiente, agora deixa a gente falar dos nossos... Já estão se vacinando. Precisa de um zagueiro ou precisa de laterais também? Na minha opinião, o Grêmio já não é de agora, do ano passado. Até agora, esse... Paulo, como é o nome? Miranda. Paulo Miranda. Não teve tantas chances assim. Ele entrou bem no Grêmio, bem não, quebrou bem o galho. Quebrou um galho assim, mas não mostrou assim muito para ficar próximos. Não mostrou muito para ficar próximo dos dois titulares, que são caras acima da média, enfim. Mas eu ainda acho que o Grêmio deveria de ter mais um zagueiro de uma capacidade maior do que os que nós temos na reserva. Para, na eventualidade de um dos dois faltar, a gente não ver o que aconteceu no Grenal, aquele que a gente perdeu, né, de 2-0, mas que o Jeromel não estava e ficou realmente uma diferença bastante grande. Pênalti e tal, né? E um pênalti que eu vou te dizer, não, completamente desnecessário. Não tinha como o juiz não marcar, estava muito perto. Foi um negócio completamente absurdo, né? Mas, enfim, vamos voltar para... Mas se fosse o Daronco, não dava. Aqui, ó, o Regis Colorado de Novo Hamburgo, que o Moledo está jogando um bom futebol, voltou a jogar um bom futebol. É verdade, foi bem no Grenal e foi bem ontem. Diga. Para não ficar devendo, que o Alexandre Bessil, pelo menos até o ano passado, é o que tem na internet, é gerente de pacientes externos do Conceição. Na nota do Inter, o clube destaca que ele é conselheiro há 12 anos e ocupava a presidência da Comissão de Planejamento Estratégico do Conselho Deliberativo do clube. Bom, o Grêmio, nessa sequência de títulos, o Grêmio sempre mudou o time em 30%, 40%. Dá a impressão que não mudou nada. Não, o Grêmio mudou em 30%, 40%. O principal articulador do Grêmio na Copa do Brasil, Douglas, com o Luan avançado. E o Bolanhos... também chegando ali para compor o elenco e tal, e ficou na reserva, depois acabou jogando, teve aquela lesão com o William e tudo mais. 2017, que foi o ano que o Grêmio ganhou a Taça Libertadores da América, o
time era completamente outro. Tanto é que perdeu o Douglas no início do ano, e o que se dizia? Bah, agora acabou o sistema tático do Grêmio. Não tem o maestro. Não tem o maestro. Aí cresceu o Maicon, apareceu o Arthur logo depois. Bolanhos também. Bolanhos apareceu bem, começou muito bem o ano. Exatamente. Até aprontar aqui. Né? O Luan se até apurou. Aquela cotovelada. Mas a cotovelada foi antes. Ali ele já estava, ele voltou. Depois antes da cotovelada teve um jogo só. É. E, mas aí é o seguinte, o Luan se afirmou definitivamente, o Pedro Rocha cresceu, o Everton cresceu, e ele já tinha aparecido bem naquela Copa do Brasil, Pedro Rocha fazendo gol, o Everton fazendo gol e tal. Mas o Fernandinho acabou virando titular, aí o Grêmio trouxe o Barrios, quer dizer, o Grêmio, ele mudou sempre o time. Esse ano, o Jael é o centroavante titular. É que, na verdade, né, Henrique, foi... O Cícero jogou final de Libertadores da América. Foi mantida a estrutura, né? Não, os dois zagueiros. É, foi uma das coisas que foi... Goleiro. Foi uma ação da direção, né, capitaneada pelo presidente, é o fato de fazer plano de carreira para o Jeromel, fazer plano de carreira para o Marcelo. O Kahneman entrou agora nesse processo. Sim, já está com 20, contato até sim, 20. Sim, mas os primeiros foram... O primeiro foi o Marcelo, o Jeromel e o Michael. O Michael agora está por renovar por mais 4 anos, né? É provável. É. Pelo que divulgou. Depois do Pedro Rocha. E o Luan, né? Não, o Luan... O Luan, mas aí foi meio que por obrigação, né? Porque o Luan... Não, mas o Luan já era o expoente maior, queria... né? Esse... Não, mas o Luan o Grêmio queria vender. Aí, quando sentiu que não conseguiu vender porque ele não quis ir para o Spartak, o Grêmio... É que tinha uma briga ali, mas enfim, o Grêmio faz parte dessa estrutura aí. Não, mas o Everton, o Pedro Rocha, o Kahneman, o Jeromel, o Marcelo Groen, é um monte de gente. Tá, não, mas tem uma estrutura, essa claro, estrutura é mantida. Claro. Tira um ou outro, saiu agora, por exemplo, o Edilson. É, saiu Edilson, Fernandinho e Barrios. Exatamente, a gente ficou com um problema na lateral, enfim, né? Mas o Léo Moura tá vindo bem, não vai aguentar todo esse período aí jogando em alto nível, porque é muito difícil para um cara da idade, um jogador da idade dele, mas é tecnicamente um grande jogador. Já voltamos, o Charles tá louco para dar tá mais nervoso. Uma choradinha, ele tá nervoso. Também. Eu não. Não, para de chorar. Cara. Já voltamos. Horas 17 minutos. Um abraço a você que nos acompanha, Mundo Afora, facebook.com/LuizCarlosRec, empresa gaúcha com mais de 25 anos de atuação na Cidade Baixa. A Central de Móveis chegou ao bairro Tristeza, principal centro comercial de lazer da região sul da capital. Faça como mais de 15 mil clientes. Encontre a solução ideal para você. Acesse o site e saiba mais. centraldeimoveisrs.com.br. A Central de Imóveis administra condomínios como ninguém. Nova Central de Imóveis Zona Sul. Aluguéis, condomínios, vendas. Venceslau Escobar, 1786. Também no endereço tradicional, José do Patrocínio, 381-385. Loja Intershop da Rodoviária. Produtos licenciados do seu clube do coração. Em frente aos boxes de chegada dos ônibus. Televendas 3225-2378. Bascaria é a melhor pizza de Porto Alegre. Nada bate a Bascaria. Localização, charme, prazer, bom gosto, preço justo. Bascaria. Comendador Caminha 324, em frente ao Parcão. Peça também em casa pelo 3061-6262. Jogos em andamento na Copa Sul-Americana. Na Sul-Americana, o Audax italiano está ganhando do Botafogo por 1-0 no intervalo do jogo, e também no intervalo na Arena da Baixada, Atlético Paranaense 3, Newell's Old Boys 0. Na sequência tem Rosário Central e São Paulo às 9h30, Sol de América e Independiente de Medellín também às 9h30. Ontem, o Fluminense com o Abelão irado com a torcida meteu 3-0 no Real Potosí. Não está morta a parada aí. Potosí, esse lá é um inferno, é o pior lugar do mundo. Os jogadores do Flamengo tomaram 5 lá e sangravam. Então é. Ô, Rec, deixa eu mandar um abraço para um grande amigo, conselheiro do Grêmio, que está ouvindo aqui mais o Charlon do que eu. Ele está se divertindo com o Charlon. Tá, claro, né? O Alexandre Algeri e os meninos deles que estão lá nos assistindo. É um conselheiro do Grêmio, um grande amigo.
Um abraço para o Alexandre e para os filhos aí. Isso. Blumen 1-0 no Bahia, São Lourenço 1-0 no Atlético. Jogos de ontem, além do Fluminense com o Real Potosí, 3-0. Na Copa do Brasil, Internacional ganhou do Vitória 2-1. Avaí e Goiás 2-2. Está aí em aberto esse confronto. Ponte Preta 3-0 no Náutico. E na Libertadores ontem, um jogo que eu não gostei, Palmeiras e Boca. Eu poderia ter ligado a TV só aos 40 do segundo tempo, que eu não teria perdido nada. E após vencer o Vitória na Copa do Brasil, jogadores do Inter já se representaram hoje. Domingo tem Inter e Bahia às 16h no Beira-Rio. Direção espera um grande público. Aliás, o Inter está sendo consciente, hein? Está fazendo o preço de ingresso de R$20 a R$60, foi contra o Vitória. Todo mundo pode comparecer com esses ingressos. E o sócio ainda paga metade. Tem gente pagando R$10 o ingresso, 20, 30, quer dizer. Atacante Luca passará por exames médicos para acertar com o Inter. O jogador virá para o empréstimo de uma temporada. Colorado vai arcar com 100% dos salários, mas não paga nenhum valor de empréstimo. E o Zeca, o negócio pode fechar a qualquer momento, mas eu acho, cutuco só, que será anunciado mais para a semana que vem. O Grêmio treinou hoje no CT Luiz Carvalho. A atividade não deu indicativos de equipe para a partida de sábado contra a Raposa, lá nas Alterosas. A tendência é que joguem todos os titulares. Sequência de jogos, 3,4, um jogo a cada 3,4 dias até a Copa do Mundo, Libertadores, Copa do Brasil, Brasileirão, 18 jogos em 60 dias, então é uma média altíssima. Sábado contra o Cruzeiro fora, depois Cerro fora, Atlético em casa, Atlético do Paraná, Botafogo fora, Cerro em casa, Santos em casa, o Clássico Grenal no dia 12 de maio e o Monagas no dia 15, nessa sequência de jogos do Grêmio. O Internacional tem um pouco mais de espaçamento porque não tem a Libertadores da América, mas tem Copa do Brasil e se for passando também aperta o calendário, tem um jogo a mais ainda contra o Vitória e se passar tem mais duas partidas antes da Copa do Mundo e tem o Brasileirão que dá uma média de um jogo a cada 4 dias. Já voltamos. Oito e 23. Charlon, ficando até o sexto lugar, te serve, não? Fecho agora. Campeonato Brasileiro? Não é pouco para o tamanho agora do Internacional? Assina, é muito pouco para o tamanho do Internacional, mas pelo momento que nós estamos passando, é um momento extremamente delicado no futebol do Internacional, na estrutura do Internacional, tá? Eu acho que é da gente fechar. Eu vejo algumas situações para o ano que vem, tá? Em que o Internacional também vai entrar dinheiro, vem dinheiro da Rede Globo, daqui um pouco vem a venda do Alisson, a venda do Tyson. Do Fredinho. Do Fredinho. Então é um dinheiro que vai entrar. Eu fecharia aqui sem problema nenhum nesse momento. Obviamente que, como todo o Colorado, eu quero ser campeão de tudo que eu participar. Tá, e passa pelo Vitória ou não passa? Eu acho que passa, Rex. Agora deixa eu sabatinar o cabistano depois tu faz teu sabato. Faltou ele responder a pergunta aquela do internauta sobre o fantasma do rebaixamento. Tá, responde depois. Cabistani, o título que você acha que está mais à feição do Grêmio pela maneira do Grêmio jogar? Eu vou te dizer o seguinte, que os campeonatos que são a feição do Grêmio são os campeonatos de mata-mata, que são mais curtos, tanto a Copa do Brasil quanto a Libertadores. E o pior é que são os mesmos, são 16 e 16, exatamente. Porque o Grêmio vai se classificar, né? Vamos combinar. Não, por enquanto são 32 na Libertadores. A chance é bastante grande, tá? A chance é bastante grande. Esses dois seriam os campeonatos. Agora, o campeonato brasileiro vai depender... claro que a gente agora está com praticamente... jogos do Campeonato Brasileiro e da Libertadores e são mais espaçados, vai conseguir cumprir com o time titular. Em seguida vem esse recesso da Copa do Mundo, vai ter férias e tal, e aí a gente vai ver o andamento, já vai terminar a fase classificatória, vão começar os enfrentamentos de mata-mata da Libertadores e também a Copa do Brasil já vai iniciar as oitavas de final são antes da Copa. O primeiro jogo, né? Os dois jogos são antes da Copa, das oitavas. Sim. Bom, então nós vamos ter um termômetro, um feeling do negócio agora já antes da final, antes da Copa do Mundo. Vou te fazer uma pergunta bem cretina. Não cretina, tá no no mundo do esporte. O Internacional corre risco de rebaixamento pelo que você assistiu até aqui?
Olha, do que eu vi nos Grenais, é o que eu posso opinar, porque eu vi todos os jogos, estive na Arena, obviamente, e nos do Beira-Rio. Eu acho que o Internacional tem, assim, ele tem uma base já razoável, tá? E do que eu tenho visto de outros jogos de campeonato carioca, principalmente, mesmo os de São Paulo, tá? Eu não tenho visto de Minas, não tenho visto. Tu não combinou com um conselheiro influente do Grêmio que falou hoje para mim o seguinte: a zaga deles é fraca, mas no mais está na média nacional. É exatamente a média que nos leva a crer isso. Deixa eu mandar eu não dei o recado inteiro do Alexandre, o filho dele, o Celo, está fazendo 13 anos hoje. Ah, que parabéns, Celo, feliz aniversário. Ah, merece, merece. Ainda mais nosso telespectador. Ele ficou nos assistindo. Rebaixamento passa no teu vocabulário? Não, não passa no meu vocabulário. Mas tá. Olha, o Internacional demorou muito para aprender a jogar a Série B. Agora tem que reaprender a jogar a Série A, certo? Eu acredito ainda no Internacional, eu ainda acredito no trabalho do Taylor Helman, apesar de todas essas dificuldades. Colorado, domingo, o teu lugar é lá no Beira-Rio. Nós vamos empurrar esse time e nós vamos, com a força dessa torcida aí, sair desta maldita crise. Pode ter certeza. Até amanhã, 1 da tarde.